Estou aqui nesse momento especial para citar um salmo poderosíssimo, o Salmo 91. Que Deus te abençoe abundantemente, poderosamente, todos os dias da sua vida. Sempre estarei aqui lendo o salmo para você, para Deus te fortalecer, te iluminar, abrir os seus caminhos, que você possa ter muita fé e esperança na sua vida. Longos dias, felicidade, muita prosperidade. O Salmo 91 foi escrito por Moisés. E por ter sido um salmo cantado no deserto, é usado pelos levitas em sua adoração. O salmo começa com uma declaração firme de que Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, o nosso lugar de segurança. Os versos do Salmo 91 estão entre as mais belas palavras da Bíblia. Ouça com atenção e reflita. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinho e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas penas, e debaixo de suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e bróquio. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que ande na escuridão, nem da mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo se fizesse a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque os seus anjos darão ordem ao teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calçará aos pés o filho do leão e a serpente. O quanto tão encarecidamente me amou, também eu o louvarei. Porém, em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fataloei com longuras de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Que Deus te abençoe hoje, amanhã e sempre. Que Deus te abençoe abundantemente, poderosamente, todos os dias da sua vida. Forte abraço, beijo enorme, tchau. E até o próximo encontro.